outra bola, né? Vé, o lateral não, Abel! Ó, pé na linha! Ei, sai! Vai, Davi! Marca de pertinho, marca de pertinho. Vai de lá, ó. Errado aqui, ó. Vamos! Vai na bola! Aqui, ó. Vai, abre, tu abre do lado de lá, tu abre do lado de lá. Vai, tira pro meio, não, caralho! Vamos lá! Vamos! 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 Vamos!
Arthur, é o Arthur! Alô, é o Arthur, caralho! Vamos, Thiago! Vamos, Thiago! Não, mas o Thiago está difícil, né? Fica na frente! Ah, Charles! Vai, pede bola, Thiago! Abre os olhos e pede bola! E aí, pode arrastar ele, Thiago! Aí não! Tira! Gol, tira! Falta a bola! Thierry, abre aqui, vai sair, a bola vai sair aqui. Vamos, puxa ele, Thierry, puxa ele, Thierry, puxa. Marca a bola, não marca a bola, não. Movimenta, deixa, fica quieto, não, movimenta. Ah, vai, vai do outro lado, vira do outro lado. Aí, ó. Ô, cadê ele, ó, vira o seu. Vamos, Thiago, vamos, Thiago. Olha, olha, olha. Aqui, Thierry, aqui, ó. Thierry, sai daí, daí, sai de cima dele. Thierry, volta não. Olha lá, puxa ele lá, rapaz. Puxa a frente lá, ó. Sai daí. Abre lateral, abre lateral. Abre, abre, abre. Cadê o meio? Vai, Charles! Puxa! Boa, boa! Sai, Thierry! Sai, Thierry! Acertar! Vamos, aí. Vamos, vamos, vontade! Sai dele, sai dele! Vai, pega a bola! Vai, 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 vai! Sem não marcar, cara! Vamos, Racer. Sai, sai daí, Thierry. Sai daí, Thierry. Solta essa bolinha. Nossa. Agora a gente vai pegar ela. Thierry, abre aqui, ó. Calma, Davi, calma. Movimenta, fica parado, não, movimenta. Vira pro lado mais fácil. Vai correr na bola, não morre não. Seu Davi. Fica aí, Thierry, fica aí, Thierry. Espera a bola. Nossa senhora. Volta não, Thierry. Deixa ele. Segura ele aí, segura ele aí. Olha aqui, pega a bola aqui. Sai, sai. Põe no chão, Thierry, agora. Domina, domina. Domina ela, Thierry. Vai sair na lateral. Ó, Vinícius, pega o passador.
Calma! Pega a bola, Davi! Joga a bola, José, joga a bola! Vamos, Davi! Arthur! É só bola de pé! Bota esse cara que tá indo lá. Fica aí, tio aí. Segura ela aí, tio aí. Movimento, fica parado não. Movimento. Aí, bate no gol, moleque. Chega. Movimento, segura ele. Vai rápido. Agora sai. Sai pra marcar. Das costas, sua. Vai até o final, Tchê. Até o final, Tchê. Acerta ele. Ô, Davi, segura a bola, Davi. Arthur Coelho aí, rapaz. Volta não, Tchê. Tem que ter azul demais. Nossa. Tá rifando bola. Quebra. Vai, aperta ele lá. Sai, Tchê, vem pra cá, ó. Pra frente, Tchê. Puxa ele. Lateral. Vai, Arthur! Arthur! O Davi aqui sozinho! Tá jogando, Vem rápido! Vira a cor! Isso, aí, movimenta bastante, mexe com ele. O cara percebeu a jogada, chega junto. É, vai, puxa lá, Jair, puxa. Joga a bola aqui, tá? Sai daí, Thierry! Pra frente! Se tivesse treinamento, eu jogava igual o senhor, azul bola! Três! Movimento, mexe com ele, Jair, mexe com ele. Agora sai. Abre todo mundo, abre. Movimenta. Volta não. Faz é puxar ele.
Toca! Nossa. Toca a bola! Agora é sua! Tira! Isso aí, tio aí, vamos ver. Dança ele. Quebra, goleiro, quebra. Vamos, goleiro. Sobe isso, sobe isso. Vai passar, Davi. Vai passar, Davi. Vai, bate, bate. Opa! Tira aí, Ítalo. Sai, goleiro. Tia aí, puxa ele não, bola pra cá. Aí, agora é sua, Tia aí. É sua, Tia. Vai, passa, Pedro. Vai que dá. Sobe, Tia aí. Sobe, Tia aí. Vira, cruza na área. Ah, solta essa bola, caralho. Não aparece ninguém pra ele tocar, ou vai quebrar o filho do outro, rapaz. Não aparece ninguém pra ele fazer um dois, velho. E teu filho tá tomando aquele frango lá no gol lá. Calma, gente, vamos calma. Não, vem falar coisa. Calma, cara. Calma, caladinho, parceiro. Bora, mano. Futebol, faz parte. Ô, presta atenção, tá caladinho aqui. Eu tô calado. Presta atenção quem tá falando, rapaz. Vai, Jair, atrás dela. Falando, só. Vai. Eu tô calado. Foi eu que falei, não, presta atenção. Eu tô calado, presta atenção. Ô, você quer falar alguma coisa? Você presta atenção, você tá falando com você, rapaz. Eu tô calado, mano, do meu. Tio aí, movimenta aí, tio aí. Você quer calado, esquece você, rapaz. Procura sua turma, rapaz. Vai, é família mesmo. Fala, minha filha, fica quieto, não. Xingar os outros de forminha é fácil. Todo mundo conhece o futebol do meu filho, jogador Josué. E ele pega e toca. Na hora não tem ninguém pra tocar. Não tem ninguém pra fazer um dois. Aí, como faço? Você tem que falar com quem tá falando, aí eu tô falando. Joga a bola, joga a bola. Aí, toca a bola. Vamos, Davi. Boa, Vinícius! Boa, goleiro! Sai, goleiro! Boa, goleiro! Vamos apertar! Sei lá, tio aí, aperta ele lá agora. Vamos, aperta. Agora sim, agora.
aberto. Aberto, aberto. Vai jogar, Vini, vai jogar. Vira o jogo. Sobe, Thierry, sobe, Thierry. Puxa ele. Chega, chega. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Pode. Ô goleiro! Vinícius, Vinícius! Fica atrás, não, vem pra frente, Vinícius! Vem pra frente! Eu, hein? Viu, Vinícius? Fica atrás, não! Sai, Thierry, sai daí, pra frente! Pra frente, aí, vamos pra frente! Pra frente, Thierry! Puxa ele, puxa! Bora, Fominha! Bora, vamos, bora, Fominha! Chega, chega! Arthur, as costas, Arthur! As costas! Ô, goleiro! Vamos aumentar, Thierry. Vamos aumentar e puxar o meio. Deixa eu ver. Sai daí, não vai ficar sempre, menino! Passa o Thierry de lá, Thierry! Passa, Thierry, sai daí, meu filho. Joga em cima dele, não. Arthur, Arthur! Vai tirar a porta. Abre, abre! Vai, Fred, vai tirando. Vai, Fred! Ô, porra! Boa, Vinícius! Traga aqui pra mim. Boa! Tá no canto lá, professor! Ei, Moraes! Atenção, o Júnior tá com dois! Opa! Opa! Certo, desanima ou não? Calma, goleiro, calma, goleiro, calma, vai! Vai! Passa, Thierry! Vai dar, Vinícius, vai dar! É só, Arthur! Deixa o arco! Quebra, quebra, quebra! Põe no chão, Thierry, põe no chão, Thierry! Vai! Boa, goleiro! Opa! E aí? Pode tentar mais, correr mais. Procurar jogar. Sai, sai, Thierry, sai! Tem uma área, Thierry. Pega a bola e sai do gol. Bom medo aí, bom medo aí. Arthur, puxa a queda, meio de campo. Puxa a queda aí, é primeiro. Beleza.
Boa! Ó, ó, ó! Lindo, vai até, Sai daí, tio! Vai! Aê, moleque! Eita! Ô, Davi! E amor, sai da metragem, o cara tá chegando, Bola, não?
Vai pra frente! Ô menino, ô menino! Thank you.
Deixa eu só. Tá bom, pai.